Fala galera, bom dia. Tá aí o microtrator. Aqui ó, eu percebo que tem pessoas que tem desse microtrator. Tá dando uma cantoria na correia aqui ó. Quando vira, às vezes você vira ela pra esquerda, pra direita. Quando chega nesse limite aqui ó, a correia canta. Ou pra lá também canta. Tá vendo aqui? É só fazer uma regulagem. Pelo menos eu fiz a regular na minha e deu certo. Você bambeia esse parafuso, essa porquinha aqui ó. Tá vendo? Bambeia aqui. E bambeia essa aqui um pouquinho. Aí vocês vão pegar essa peça aqui ó, e vai empurrar para cima com a mão. Mas tem que tirar isso aqui primeiro. Vocês empurram essa peça com força para cima e outra pessoa vai com a chave aqui ó, aperta essa porca de novo, depois aperta aquela ali e para de cantar, entendeu? A minha pelo menos parou de cantar. Mas vocês têm que tirar, remover essa carcaça, né? Os dois parafusos aqui. Tem que tirar esse aqui, esse, muito fácil. E também tirar esse parafuso aqui. Aí esse aqui vai sair por trás, que vai sair junto com essa carcaça aqui, ó. Junto com essa. Aí cuidado para não quebrar ela, tá? Muito sensível essa carcaça. E pelo menos a minha ficou uns 2 anos assim, depois eu resolvi dar uma mexida ali e consegui. Ela parou de cantar. Beleza? Quem tiver esse microtrator com esse problema, é só fazer isso aí para ver o que acontece. Se alguém fez, deu certo, comenta no vídeo embaixo, hein? Falou?